Hoje eu vou te ensinar três jogadas imparáveis para você destruir qualquer defensor no X1. Fala comunidade básica, Vitão do Basquete para a Vida aqui na área. E a primeira jogada imparável no X1 é o jab. Jab, molecada, é uma jogada que você vai fazer uma finta com o pé, tá ligado? Atacando o seu defensor. Esse nome vem do boxe, que no boxe o jab é aquele soco preparatório para você dar um gancho ou um soco mais forte. Então é isso que a gente tá fazendo, a gente tá atacando o defensor para depois atacar ele de uma forma matadora. O jab no basquete, basicamente, você vai escolher um dos seus pés para ser o pé móvel, né? Um pé vai ser o pé de pivô, outro vai ser o pé móvel, o pé do jab. E o jab é simplesmente você dar uma pisada forte pra frente, levando a bola, tá ligado? Isso aqui, ó, bum, é um jab. Isso vai fazer com que seu defensor, ele hesite, né, e ele pense que você vai cortar. E o jab, ele pode funcionar por si só, você pode fazer uma finta, o cara vai mexer um pouco, você vai atacar em cima disso. Ou então você pode brincar com o cara, tá ligado? Vai com o jab lento, e depois chega e bum, surpreende ele com o jab mais forte, e assim você vai trabalhando. Existe uma progressão do jab que eu gosto muito, uma progressão inclusive que eu aprendi com Kobe Bryant, mas para vocês poderem pegar essa progressão, é muito importante vocês aprenderem o básico do jab. Então beleza, ó, o jab você veio, tá aqui com o pé de pivô e vai fazer essa finta. No jab existe uma coisa que a gente chama de C. Tá ligado? O C do jab, que é você fazer meio que um C pra cortar, tá ligado? Você pode fazer pros dois lados. Então, por exemplo, você vai fazer o jab de esquerda, bum. Você fez o C pra um lado, fez essa forma do C pra um lado, bum. Você vai fazer o jab direito, você vai fazer o C pro outro. E o C, ele encaixa aqui, ó. Você fez uma finta, bum, já corta. Te deixa ali explosivo. Finta, bum, explosivo pra você cortar. Pra você pegar esse C é muito fácil. Basta você lançar o passe pra você mesmo. Faz uma finta e bum, jab. Depois solta de novo. Dois pés, finta, bum, jab. E assim você vai treinando. Bum. Se tem um C bom, vai te ajudar a vender essa finta do jab aqui, ó. Bum. E uma coisa no jab que você pode trabalhar muito é a questão da tríplice ameaça. Uma coisa que eu gosto muito de utilizar quando eu tô jogando X1. Tríplice ameaça é a posição no basquete que você tá, onde você consegue fazer três ações, né? Por isso tríplice. Você consegue dar um arremesso, você consegue dar um drible, você consegue dar um passe. No X1, obviamente, não tem passe pra gente dar. Mas você usando a tríplice ameaça, você consegue aqui tranquilamente deixar o seu defensor maluco, porque ele não sabe o que você vai fazer. Então você pegou a bola, se o cara te der espaço, bum, você arremessa, tá ligado? Você arremessou, matou uma, duas, o cara vai querer começar a colar. Aí você vai brincando com ele, tá ligado? Então você pode, se ele te der espaço, você arremessa, se ele cair no jab, você ataca ele em cima disso. Então é muito importante você ter isso em mente. A questão da tríplice ameaça e a questão do jab. Obviamente o arremesso você vai arremessar se você tiver qualidade. Se tiver qualidade, ele vai só ficar deixando você arremessar, pegar o rebote e atacar em cima de você. Então vamos jogar com inteligência. Agora a progressão que eu aprendi com o Kobe, né, do jab, é a seguinte: você vai chegar aqui e vai fazer o jab. Se o cara te der espaço, se você estiver livre, você precisa matar a bola. Então você tem que bater a bola, você tem qualidade. Mas se o cara te deu espaço, bum, arremessei. Se o cara não te deu tanto espaço, você vai fazer o jab, tá ligado? No jab. Se ele reagindo muito pra trás, você pode voltar a arremessar. Se ele reagir meio que tentando te cortar na lateral, você faz o jab e já corta pro outro lado, pra frente, que ele vai ter praticamente saído da sua frente, tá ligado? Você fez o jab, ele saiu da sua frente, você ataca aqui. Pra se finalizar, ele vai estar atrás de você. E você vai pra bandejinha, ou então faz um step back ou algum outro move. Ligado? Então essa é a visão. Você chegou aqui na tríplice ameaça, se o cara tá te dando espaço, você pode já chegar a arremessar. Se não, você vai fazer o jab. Obviamente o jab você pode fazer pros dois lados. Eu gosto mais de fazer pro meu lado dominante, que isso me dá ali uma vantagem de boom, de explodir caso eu precise pro meu lado dominante, já subir com tudo, ou pra dunk ou pra bandeja de força lá em cima. Então essa é a visão sobre qual lado você faz jab. E nessa questão do jab, molecada, tem essa variação de você arremessar, a variação de você fintar e cortar, e tem uma terceira variação, que ela é muito boa, ela destrói a galera no X1. Que é você fazer o jab e cortar pro mesmo lado do jab. Quando o cara tá te marcando, nem sempre ele vai cair no seu jab. O jab, se ele cair, beleza, você ataca conforme isso. Mas se ele não cair, você fez e não. E porque ele não caiu, você tem a oportunidade de cortar ele, tá ligado? O jab, a melhor forma de utilizar ele é quando o defensor tá com os pés paralelos ou com um pé na frente. Então você vê que isso tá rolando, você vê que fez o jab e o cara não caiu, você finge que vai voltar por meio segundo e ataca o mesmo lado. Em alta velocidade, como é que fica esse move? Você vai vir... Tá ligado? Já corta, já ataca pra fazer a finalização de bandeja, dunk, step back, o que for. Esse é o princípio, ó. Você vai fazer aqui o jab, se o cara não caiu, você vai fingir que vai voltar por meio segundo e já vai explodir com tudo. Então lembrando, você vem, você faz, finta, e já ataca com tudo. Muito importante no jab, molecada, quando você for fazer o corte, seja, bum, fintei e ataquei pra frente. Ou também, né, se for, fintei, o cara não caiu, voltei e ataquei pro mesmo lado do jab, muito importante você explodir, tá ligado? Você explodir, voltar com velocidade pra ele ficar pra trás, você conseguir finalizar o mais livre possível, né? Ou então protegendo com ele atrás pra você finalizar. E a questão da explosão, né? Ela vem da técnica, vem de você estar abaixado e você conseguir cortar, tá ligado? Você conseguir ter essa posição atlética pra você correr como se fosse um corredor, tá ligado? Um velocista tipo o Usain Bolt. Então você tá aqui embaixo, te ajuda muito mais a explodir
do que se você estiver fazendo jab em pé aqui e tal. Então, quando você fazer o jab, fica na posição aqui atlética, posição como se fosse que arremesso, se você fosse driblar, você faz bum, ataca, tá ligado? Você já explode com velocidade. Outra coisa que pode te ajudar muito a explodir também é você fazer um treinamento que te ajude nisso, tá ligado? Um treinamento aí de explosão muscular pra te dar mais velocidade. E aqui no Basquete pra Vida a gente tem um treinamento perfeito pra isso, que é o Vertical Max, que ele te ajuda a aumentar a impulsão, né? Ou seja, saltar mais, te ajuda também a aumentar sua explosão muscular e sua velocidade para jogar basquete. Lembrando que o nosso treinamento é feito por um profissional especialista na área, o Paulo Alberto, um dos maiores preparadores físicos de basquete do Brasil. Nossos alunos normalmente melhoram de 10 a 40 centímetros do seu salto. Então, se você quer ser mais rápido em quadra, se você quer saltar mais, link na descrição, faça sua inscrição agora mesmo para treinar com a gente no Vertical Max. Agora, a segunda jogada imparável para você usar no X1 é o Iverson Cross. É aquele famoso crossover do Allen Iverson, tá ligado? Que ele finge que vai para um lado e vai para o outro e deixa a galera desconcertada. Foi, inclusive, um move que ele usou no Michael Jordan quando ele era calouro e o Michael Jordan já era aí a maior lenda da NBA. Chegou, brincou com ele, deixou ele quase perdido e acertou a bolinha na cara dele. Então, esse move ele é muito eficiente porque ele é um move que ele faz o cara simplesmente sair de sua frente. Tá ligado? Você chega, você faz a finta, ele vai sair de sua frente, você vai conseguir cortar aí pra cesta. Caso ele não saia de sua frente, você consegue atacar praticamente livre, explodindo nele e passar por ele. Basicamente, o Iverson Cross, ele funciona da seguinte maneira. Vai fazer um drible onde você vai fingir que vai atacar pra um lado e vai cortar pro outro. Muito importante na hora que você for fazer esse drible, molecada, é o seu footwork. Footwork desse crossover, basicamente, você vai fazer, vai dar um saltinho, um, dois. Tá ligado? Você vem driblando, deu um saltinho, um, dois, e aqui, bum, você explode pro outro lado. Então, deu um saltinho, um, dois, finta e bum, corta. Em velocidade fica mais ou menos assim, ó. Tá ligado? Então, coisas importantes pra gente prestar atenção, né? Igual eu falei no move anterior, é você estar aqui abaixado, pronto pra fazer o move. Só que esse move você não vai estar aqui abaixado o tempo todo. Você vai vir um pouquinho mais alto, pra na hora que você fazer esse 1-2, você abaixar e o seu defensor reagir. Pô, ele tá entrando na posição de ataque pra ele cortar. Instintivamente, ele não vai nem pensar. Mas quando você vem meio que assim em cima, um pouco mais alto, fez esse movimento aqui, buh, ele acha que você vai simplesmente explodir pra cesta, mas não é verdade, você vai vir aqui, vai fazer um move, e na hora que ele dá uma tremidinha, você, bum, corta ele pro outro lado. Esse corte, é muito importante ser um corte explosivo, e um corte que você não vai estar voltando pra trás, né, não um corte tipo, a não ser que você queira fazer um outro tipo de move, né, algum step back e tudo mais, mas eu recomendo que você venha, faça a finta, corte aqui na frente, explosivo pro outro lado, pra você poder finalizar, ou poder ir para arremesso, para o step back, utilizar alguma finalização aí da sua bag. O Iverson Cross, então, você vem um pouco mais alto, faz o footwork abaixo, fingindo que vai explodir, e corta para o outro lado. Lembra sempre de vender bem esse corte. Lembra sempre de vender bem esse ataque para o lado que você está fintando. Você não vai só chegar e fazer o footwork xoxo ou footwork olhando para o outro lado. Você vai estar olhando para onde você vai ir, tá ligado? Em teoria, você vai ir. Você vai estar olhando para onde você quer fintar ele. Então, você vê que você for fintar mesmo. Vai com tudo, olha para lá. Peito em direção, bola em direção, pé em direção. E na hora que o cara tá achando que você vai com tudo, você surpreende ele, ele caiu lá como um patinho e você ficou livre pra finalizar. O move do Iverson Cross, ele é muito eficiente, mas às vezes quando a galera vai utilizar ele, o defensor não tá tão engajado, tá ligado? Esse é um move que funciona mais quando o defensor tá ali engajado. Se o defensor não estiver te marcando muito, você chegar, for fazer o move, ele não vai cair. Então por isso que uma maneira interessante de você engajar seu defensor a começar a te marcar é você fazer o que a gente chama de setup moves, né? São moves de preparação, ou dribles de preparação. Que você vem aqui, ó, beleza, você pegou a bola e tal, e você quer atacar o cara, isso funciona tanto quando você estiver jogando basquete no 5 contra 5, quanto você estiver no X1. Se o cara não estiver engajado em você, você pode pegar a bola, calmar e começar a driblar e meio que convidar ele pra bailar. Então você vem pra um lado, pro outro. Quando você vê que ele chegou pra te marcar, você já vem e ataca ele. E nessa hora que você estiver se preparando, um move que eu recomendo muito é você ficar assim aqui, ó, entre as pernas, corta, entre as pernas, corta, entre as pernas, corta. Se ele não estiver engajando, você vai indo pra cima, tá ligado? Você vem aqui, ó, bum, bum, se ele for indo pra trás, você vai indo, porque aí você tem mais vantagem, que ele tá perto da cesta, você consegue finalizar, às vezes até, simplesmente indo pra cima e fazendo a bandeja. Então é isso, você vai pra cima até ele engajar com você. Quando você vê que ele começou a te marcar de verdade, aí você vem e, bum, explode, tá ligado? Então, nesse setup move, né, nesse drible de preparação, você tá vindo, engajou nele, às vezes quando você viu que ele engajou, dá uma levantadinha e, bum, e ataca, tá ligado? Mas uma levantadinha não precisa ficar totalmente em pé, mas só pra dar a sensação que você deu uma relaxada e pra você cortar e pegar ele de surpresa. E como uma arma secreta nesse move do Iverson Cross, uma vez que você veio e fez ele uma vez, ou fez outra vez, ou se o seu defensor não tá reagindo, não tá cortando na hora que você tá dando crossover, ataca o cara, tá ligado? Porque o início desse Iverson Cross, ele é basicamente o hesitation, tá ligado? O hesi básico, que é você vir fazer um 2 e cortar pro mesmo lugar. Então se você tá vindo, você tá fazendo aqui um 2 e o cara não tá caindo, ataca ele, tá ligado? E aí se você vir aqui, tal, atacou ele uma, duas, três vezes, pontuou, ele vai começar a tentar te cortar. Aí ele vai cair no conto do pescador, mano. Ele vai chegar aqui na hora que ele for
te cortar, não vai ter ninguém lá, porque você já vai ter cortado e ter ido pro outro lado. Tá ligado? Então, pô, você vai aplicar o Iverson Cross. Se estiver encaixando, ou se o cara estiver te dando muito espaço pra você cortar, corta e finaliza. O importante no X1 é a gente pontuar e ganhar. Jogada bonita é acessório, tá ligado? Mas nenhuma jogada é tão bonita quanto você destruir e fazer os caras de pato no X1. Então a gente quer pontuar. Então você vem e joga com o que a defesa te dá. Se o cara não tá caindo na sua finta, você vai atacar e fazer cesta. Até ele começar a querer te marcar cortando, aí sim você vai usar a finta e deixar ele no chão, deixar ele desconcertado pra finalizar do outro lado. E esse move aqui vai te ajudar a passar do seu defensor, assim como você pode nos ajudar a passar o Golden State Warriors em número de inscritos. A gente tá na missão sinistra de se tornar a comunidade básica mais forte do mundo, então se você ainda não é inscrito no canal, já clica no botão de inscrever, não quer saber? Destrói esse botão de inscrever, chega de voadora no botão de inscrever, pra ajudar a gente a passar o Golden State Warriors, que é atualmente a comunidade básica mais forte do mundo, e a se tornar a comunidade básica mais forte do mundo. Agora o nosso próximo move é um move que chama Hesitation Pull-Up Jump Shot, ou pros íntimos, Hesitation Jump Shot. Que é você vir, fazer a finta do Ez, só que em vez de você cortar fazendo Ez, você vai simplesmente parar e arremessar. Beleza? Ele basicamente funciona da seguinte maneira. Você vai vir e vai fazer aqui o footwork igual a gente fez com o Iverson Cross. Esse daqui não precisa ser um footwork tão grande, tipo, ah, porque a gente não quer que o cara caia totalmente. Se o cara der um espacinho pra gente, ou se o cara só der uma tremida, já dá pra gente arremessar tranquilamente em cima dele. Então aqui é muito importante a velocidade. Ligado? No Iverson Cross é importante você ter uma velocidade também. Você não precisa sacrificar a velocidade para fazer uma finta indo lá longe, que é importante você fazer uma finta boa, mas com um corte eficiente, com uma velocidade ali também explosiva boa. Mas nesse aqui a gente quer focar ainda mais nessa questão da velocidade, tá ligado? Então você vai fazer uma finta e vai arremessar. Se o cara der uma tremidinha, já é espaço suficiente. Essa finta ela é muito fácil, você vai chegar e vai fazer o 1-2, né? Igual a gente estava fazendo no Iverson Cross. Vai fazer aqui o footwork, ó, 1-2. Só que em vez de você, no Iverson Cross, cortar, você vai simplesmente trazer esse pé aqui, ó, e arremessar a bola. Então, em alta velocidade, ela fica assim, você vem. Lembrando que tem dois tipos de hesitation pull-up jump shot que você pode fazer. Tanto da sua mão de arremesso, que você vem, trava primeiro o pé da sua mão de arremesso e traz a bola para arremessar. E o segundo, que é você cruzar a bola, né? Ou seja, você vai vir com a mão após a sua mão de arremesso, você vai vir travar o primeiro pé, travar o pé do lado que você está driblando, e trazer a bola meio que cruzando seu corpo para arremessar quando você traz e trava esse outro pé para frente. O hesitation jump shot ele também funciona, né, na questão de que você vem meio que em pé. Então você vem aqui, ó, você vem um pouquinho em pé, meio que dá uma inclinada, dá uma agachada fingindo que vai atacar, e isso que vai fazer o seu defensor reagir. Porque quando você está vindo aqui, ainda mais está vindo aqui de boa, ele não espera que você vai simplesmente atacar. Então quando você vem e faz bum, dá uma explodida ali no corpo dele, meio que reage, ele vai dar uma tremidinha, vai tentar ir um pouco pro lado, e isso já é suficiente para você vir parar e arremessar. Então a gente quer fazer a finta bem. Mesma maneira, você vai vir, agachar e olhar pro lado, tá ligado? Você vai vir alto, dá uma flexionada, olha pro lado, só que você pega a bola e arremessa. No dia que você for usando, você vai vendo como que é a maneira mais fácil de você fazer pra sua mecânica, né? O que dá mais certo. Às vezes a gente nem precisa de olhar tanto lá, a gente só vem olhando mesmo pro defensor, olhando pra frente, o defensor já vai cair, só pra você ter dado uma fintinha. Então é isso. E pra você treinar esse move, assim como o move do Iverson Cross, eu recomendo que vocês coloquem uma cadeira ou um cone na frente e vocês repitam esse processo de você vir, vem daqui de trás mesmo, faz a finta, bum, e arremessa. Depois vem, se quiser ter dos dois lados, vem do outro lado, bum, e arremessa. Assim você vai meio que pegando a manha. É da hora você ter um cone, uma referência aqui na frente, para seu corpo acostumar com essa questão da distância, essa questão de ter alguém aqui na sua frente quando você está arremessando, e é para quando chegar ali na hora do X1, o defensor não te atrapalhar. E a mesma coisa pro Iverson Cross, né? O Iverson Cross, você vai vir aqui, né, do mesmo jeito, vai ter uma cadeira, você vai fazer a finta e cortar. É legal ter a cadeira para você poder ali pegar a noção de espaço e tudo mais, e assim treinando isso. E lembrando, galerinha, que tanto o Iverson Cross quanto o Hesitation Jump Shot, se você receber ele aqui, pode ser um pouco difícil, tá ligado? De você simplesmente aplicar, principalmente o Hesitation Jump Shot. Então eu recomendo que você dê uns driblezinhos para trás, tá ligado? Você pegar um pouco de espaço, você já atacando enquanto está em movimento, seu defensor que está de costas para a cesta, ele se sente menos preparado e você tem mais velocidade e mais embalo para fazer uma boa finta. Porque se eu estou aqui parado e dou um drible para fazer isso, o cara não vai cair. Mas se eu chego aqui de trás, já estou vindo, já venho, bum, aí o cara acha que eu vou explodir com mais facilidade. Essa finta ela acaba sendo melhor. Vai fazer o Hesi Jump Shot, você pega a bola, ó, dá um driblinho para trás. Se o cara vier e colar com você, simplesmente ataca, sai dele e vai para a bandeja. Mas se ele ficar na linha de 3, que é o que tem de acontecer no X1, você vem, aí você pode vir e aplicar os seus moves. Esse move aqui que eu passei pra vocês, ele é um move de arremesso, né? Hesitation jump shot e arremesso. Então é muito importante de você estar afiado no seu arremesso, de você estar ali matando bola. Se você chegar e fazer esse move e não acertar a bola, não tem propósito. Você tem que estar aqui acertando, tá ligado? Obviamente, a gente não vai acertar todas, mas a gente quer ter um arremesso consistente pra gente poder utilizar isso como arma no X1 e o cara querer vir te marcar em cima, que aí o cara vem te marcar em cima pra você não conseguir arremessar, aí você consegue cortar dele facilmente, que você tem todo o espaço do mundo.
E se você quer melhorar o seu arremesso, eu fiz um vídeo ensinando a arremessar perfeitamente. Eu vou deixar um card aqui pra vocês. Mas é isso aí, molecada. Tamo junto, é nóis. Boys Life! Do Iverson Cross, molecada. Que susto, achei que era alguém que tava chegando.